E aí, pessoal, mais um Virou Moda no ar, começando mais uma semana linda e incrível, cheia de conteúdo gostoso por aqui. A gente vai começar o programa hoje te ajudando a ser encontrado nesse mar de pessoas procurando por oportunidade de emprego. Como bombar o seu LinkedIn. Também falaremos sobre alienação parental, sobre o olhar de um pai que está passando por essa situação. E também nutrição oncológica, como a alimentação pode ser tão importante durante o tratamento para câncer. Então, ó, bora! A rapper americana Cardi B fez uma baita revelação em suas redes sociais na noite de ontem. Em uma série de tweets, Cardi contou sua vontade de entrar para a política, afirmando amar o governo, mesmo não concordando com tal. A rapper é um dos principais nomes da música internacional. Atualmente, já conta com parcerias de peso como J.Lo, Bruno Mars e J Balvin. Quem sabe, né? Olha aí. Quem sabe a primeira presidente americana. Gostei, hein? Ia ser bem pop. Bom, informações do Tá Rolando, não poderíamos deixar de contar que temos representante brasileiro no Oscar 2020. Ouçam essa, porque hoje saíram as nominações. Então, como já era esperado por muitos, o documentário Democracia em Vertigem foi o grande destaque made in Brasil a ganhar os holofotes da premiação. O projeto, dirigido por Petra Costa, mostra a polarização política no país e o impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff. Já temos mais um motivo para assistir o Oscar esse ano, então, né? Como é bom quando a gente tem alguém ou algo, enfim, pelo qual torcer. Eu assisto sempre, até por causa do Red Carpet, né, gente? Porque tem coisa boa é ver aquelas roupas do Oscar. Ai, que delícia. Bom, vamos focar na realidade, né? Carla Prato, que é especialista em LinkedIn. Esta mulher que é palestrante, sai ensinando aí muito sobre também a imagem online dos empresários, empresários não, empregados, pessoal no mercado de trabalho, me deu aqui um branco segunda-feira, sabe como é que é, né? Carla, tudo bem? Tudo bem, Alice. LinkedIn é uma rede social com foco só no papo de trabalho. Ela tem como objetivo juntar pessoas, unir as pontas ali, oportunizando empregos, enfim, uma série de outras perspectivas, mas com foco realmente no trabalho. Dá para dizer que as pessoas sabem bem o que é o LinkedIn, Carla? Ali, tudo bem? Então, LinkedIn, as pessoas confundem muito LinkedIn com uma rede social, como as outras, como Instagram e Facebook, não é. LinkedIn é uma rede profissional com foco, não só para quem está procurando emprego, mas também para empreendedores e principalmente para quem quer ter uma rede de contato forte. Porque acontece muito, às vezes a pessoa está empregada, é demitida e não tem nenhuma perspectiva. Então, a rede de contatos é importante, tu está sempre se atualizando e atualizar essa rede. É, porque, na verdade, as pessoas se preocupam muito com o famoso networking quando se vem numa situação crítica, né? Aí, bom, fui mandado embora, perdi uma oportunidade, eu não sei o que fazer, networking. Mas aí não sabe fazer nada disso. Exato. Então, o LinkedIn, ele vem como uma alternativa boa, mas a pessoa tem que manter sempre isso, né, Carla? Não é só criar um perfil no LinkedIn. Tem que cuidar da foto que tu tá colocando, o teu título profissional é importante, o resumo da tua carreira, e fazer essas conexões de forma estratégica. Tu ter esse autoconhecimento do que tu tá buscando dentro da rede. Como tu quer ser visto dentro da rede? A tua imagem profissional é muito importante, tanto online quanto offline. Então, como tu vai te conectar a um profissional? Não é só jogando o teu currículo ou vendendo um serviço por mensagem. Tu tem que te apresentar, a pessoa tem que saber quem tu é, pelo menos. Pois é, aí vem uma questão, porque quem trabalha bem, bastante, assim, conhece redes sociais, sabe que cada rede social tem um perfil diferente, requer uma linguagem diferente, cada uma tem seus objetivos.
E isso é muito delicado quando a gente transporta pro lado profissional. Primeiro porque muitas pessoas não percebem o impacto que um deslize na sua imagem pode causar. E segundo, porque acabam não aproveitando todos os recursos que certas redes, como o LinkedIn, no caso específico, que a gente está falando de uma rede profissional, tem e o que podem trazer de bom, né? Verdade. Então, o teu posicionamento dentro de cada rede social influencia muito. Principalmente dentro do LinkedIn tem ferramentas incríveis, como o LinkedIn Jobs, por exemplo. Tu pode colocar, buscar vagas de emprego mesmo estando empregado sem que as outras pessoas veem, apenas os recrutadores. Tem uma outra novidade, agora tu também pode te colocar à disposição de ser visto. Então, se tu é um empreendedor ou um autônomo, tu pode prestar, pode dizer que tu está prestando esse serviço, mostrando na rede. Então, são diversas ferramentas que tu pode usar de forma estratégica para atingir o teu público, mas é importante tu saber o que que tu tá buscando dentro da rede, tu pois tem esse é. Objetivo. Aí tem uma... tem duas questões agora que eu queria evoluir contigo nelas. Uma, não necessariamente tem que ser do mundo corporativo, então, para tu usar o LinkedIn, porque tu falou em autônomos, enfim, pessoas que prestam serviços, profissionais liberais. Então, também. É uma rede que serve também para esse tipo de profissional? Muito, muito. Hoje o LinkedIn está com 660 milhões de pessoas, de profissionais conectados no mundo. Só no Brasil são 40 milhões de conexões. No Rio Grande do Sul, mais de 1 milhão. Então, sim, não é só uma rede para quem está procurando emprego, e sim é uma rede de negócios, uma rede de network, uma de conexões profissionais. Então, tudo depende de para que lado tu vai levar a rede. Se tu está buscando emprego, tem ferramentas para isso, tem estratégias. Se tu está buscando clientes, também. Então, teu posicionamento dentro da rede vai te dar o resultado que tu está buscando conforme a tua estratégia. Tem, é verdade, então, que as empresas fazem uso dessa rede para achar profissionais? Muito. Tanto as empresas, também tem alguns softwares também que fazem isso, mas principalmente a forma que tu coloca a descrição do teu perfil é muito importante. Porque o LinkedIn funciona como um Google, né? Então é através de filtros e palavra-chave. Então, conforme as palavras-chave do teu perfil, é assim que tu vai ser encontrado. Então, por isso que é tão importante tu dedicar um pouquinho de tempo para montar o teu perfil de uma forma estratégica, para tu ser encontrado. Não existe uma ferramenta mágica que tu configure e tu seja encontrado agora por recrutadores, empresas e clientes. E sim, são várias. E cada uma delas tem que ser feita de forma estratégica e usando palavras-chave. Relacionada à sua área, claro. Sim, então, assim, para simplificar, digamos. Como é que eu defino a minha estratégia de LinkedIn? Primeiro, você tem que ter um autoconhecimento. Quais são os teus pontos fortes? Quais são as palavras-chave da tua área? Quem que tu está buscando dentro do LinkedIn? Tu está buscando clientes? Tu está buscando emprego? As empresas que tu tem interesse estão no LinkedIn? Começa a seguir essas empresas. Muitas páginas têm no próprio perfil vagas. No link à esquerda está escrito vagas e tu pode entrar na página dessa empresa e verificar as vagas em aberto, criar um alarme, né, para tu ser notificado quando abrirem vagas dessa empresa. Então, tudo depende do autoconhecimento, do que tu está buscando e do conhecimento, né, de conhecer essas empresas, conhecer o teu público-alvo, para daí sim tu fazer um direcionamento estratégico. Nossa, tem muita possibilidade mesmo. Inclusive, né, Carla, tu vai dar um curso agora na quarta-feira, certo? Isso, quarta-feira agora é dia 15. Que ensina as pessoas a usar todas as ferramentas do LinkedIn. Exatamente. E o curso foca exatamente nisso, no autoconhecimento, no conhecimento e nas estratégias para usar. Olha só, o que que a pessoa... Vamos ver se a gente consegue dar aquela arrancadinha de informação que a gente gosta. O que mais que vai rolar de dica aí nesse curso? Nossa, o curso vai rolar muitas dicas, muitas dicas. Desde como estruturar cada parte do perfil. Essa parte do autoconhecimento a gente vai trabalhar bastante, desse autoconhecimento profissional, do conhecimento desse público. E também, como bônus, todos os participantes terão 30 dias... comigo, tendo essa consultoria do LinkedIn. Olha só que maravilha! O pessoal agora deve ter ficado louco. Aliás, além disso, tu vai oferecer para a primeira pessoa que for lá no Simpla, onde estão esses ingressos para vender, primeira pessoa que for lá e puser o código Virou Moda no Simpla, vai ganhar um ingresso para o curso na quarta-feira. Então fala quando é que vai ser o curso e como encontrar no Simpla. Bom, o curso vai ser agora dia 15, e vai ser das 14 horas às 18. E acessando o site carreira.com/agenda, carreira com K,
Você pode fazer a sua inscrição e colocar o link, colocar o código promocional Virou Moda. Então, esse é o presente que eu trouxe aqui para o teu público. Então, a primeira pessoa que se inscrever e colocar Virou Moda, Moda pode se inscrever e estar ganhando de presente todas as estratégias possíveis comigo dia 15, uma tarde inteira. Não, e é legal porque, assim, muitas vezes a pessoa nem imagina que tem esse universo de possibilidades né? No LinkedIn, em uma rede só. E, claro, além da parte, assim, de criação do perfil, informações, currículo e tal, eu imagino que tu também vai dar orientações quanto às postagens depois, de que forma alimentar essa rede com conteúdo que seja interessante também. Exato, isso é muito importante. Tu manter a rede ativa, não só fazer um perfil, né? Então, fazer essas postagens, compartilhar os artigos, isso é muito importante também. Desde a tua foto já é importante, né? Que tipo de imagem tu quer passar pro teu público? Não existe uma regra assim, a foto deve ser assim ou assado. A foto deve ser de acordo com o que tu está buscando na rede. Então, desde foto até os conteúdos a ser publicado, a toda a estratégia a ser usada no LinkedIn, como adicionar um profissional de uma forma estratégica. Então, vai ser uma tarde de muito conteúdo na prática. Serve também para quem quer usar o LinkedIn como uma ferramenta para buscar profissionais? Claro, com certeza. Serve também. Carla, me diz uma coisa. A gente ainda vê muita gente metendo os pés pelas mãos nas redes sociais com postagens que não só não a favorecem, mas ainda por cima causa desconforto, constrangimento. Às vezes pode botar uma carreira abaixo. Sim. Né? Dá para dizer hoje em dia que não existe mais essa divisão entre o pessoal e o profissional? Na verdade, assim, tu tá exposto e não há, não, essa aqui é a minha rede pessoal, então aqui eu faço o que eu quiser. Não é bem assim, né? Não, não é. Isso desde as tuas postagens até o teu comportamento, até um comentário. Teve um caso há pouco tempo de um funcionário da Votorantim que foi comentar num post da Nubank sobre um líder LGBT. Então, essa teve uma repercussão bem grande e no mesmo dia ele foi demitido. Né, essa repercussão dentro do LinkedIn. Então, a gente vai tratar isso no curso também. Posicionamento e reputação. Quanto isso é importante? Reputação. Tá aí uma palavra também que virou moda e verdade. Que todo mundo tem que trabalhar se quiser pensar em uma carreira o mais bem sucedida possível, né? Porque muitas vezes, até nas eleições, a gente vê muito isso, né? A gente se posiciona de uma forma e o que, que eu tô ganhando com isso? Eu acho que é essa reflexão que tem que ter. O que, que eu ganho em me posicionar nessa estratégia, como estratégia de carreira, essa exposição vai me render o quê? E eu acho que falta esse pensamento, pensar duas vezes antes de fazer uma postagem, que seja ou racista, ou homofóbica, ou relacionada à política, postagens que sejam agressivas. E mesmo às vezes até assim fazendo reclamações de alguma marca, tu não sabe se, pensando de uma forma bem inteligente, estratégica mesmo, tu não sabe o dia de amanhã. Exatamente. Né? Então, acho muito pertinente tu ter colocado isso aqui, já vamos então puxar essa reflexão para todo mundo que está nos ouvindo, porque com certeza redes sociais a grande maioria das pessoas usa, né? Até que ponto vale a pena dar a sua opinião. Entendeu? Qual é o teu saldo no final do dia? É claro que todo mundo tem a sua posição política, todo mundo tem seu time do coração, mas até que ponto expor isso vai prejudicar a minha carreira ou não? Isso é válido para todas as redes sociais, não só no LinkedIn, né? Tanto para Instagram, para Facebook, porque tu está exposto. Como tu mesmo falou, não tem como separar o profissional do pessoal. É uma rede só. Não tinha aquela história de que, política, religião e futebol não se discute. Mas engraçado porque isso valia para encontros ao vivo. Tanto, realmente, não só vale, como vale muito mais se considerar o potencial de disseminação de uma informação, de uma opinião que as redes sociais trazem. Falou muito bem, isso vale pro online também. Sim. É aquela etiqueta online, né, que eu acho que às vezes as pessoas esquecem, porque eu tô online, vale tudo. A gente vê tantas pessoas se exporem e sendo prejudicadas, né? Então, e depois pede desculpa. Não adianta pedir desculpa depois que tá feito. A gente viu o caso daqueles meninos machistas, do vídeo da Copa pelo WhatsApp. O que que aconteceu? Foram demitidos. E a carreira deles está manchada. Agora há pouco também, uma procuradora foi afastada de um caso porque ela tava com uma camiseta do atual presidente. Então, até que ponto vale tu te expor? Claro que todo mundo tem a sua opinião, tem a sua formação, mas às vezes pode prejudicar. Essa procuradora, por exemplo, ela está sendo questionada
Olha quanto tempo ela demorou para chegar na procuradoria e agora a carreira dela toda foi questionada porque ela postou uma foto. No que Instagram, loucura, né, no Instagram gente? Ainda. No Instagram, que realmente é um Instagram pessoal, ou seja, não faz diferença nenhuma. Não. Carla, além disso, só para finalizar, então, quem quiser aprender mais como usar essa ferramenta, que é a rede LinkedIn, focado no mundo profissional, como é que faz? Bom, carreira.com, carreira com K, barra agenda, se inscreve. Agora, quarta-feira, nós temos algumas vagas. O curso é para até 10 pessoas no máximo, porque vai ser bem uma consultoria. É uma consultoria focada no perfil de cada um, com o objetivo de cada um. E também a carreira.com é uma consultoria online. Então, quem quiser enviar o perfil para uma análise também, a gente também faz essa análise gratuita do perfil com foco no objetivo do cliente. Carreira.com atende todo o Brasil, então pode enviar. A gente vai analisar com carinho e vai enviar. A avaliação é gratuita também. E a carreira com K, porque ela é Carla com K, né? Aí faz todo sentido, vocês não vão esquecer não mais. Vou esquecer. Lembrando que, para quem estiver nos assistindo, quiser ganhar um ingresso para esse evento na quarta-feira, é só ir lá no site do Simpla e botar o cupom VIROUMODA. Porque aqui a gente traz as melhores coisas para vocês, né? Carla, muito obrigada. Sucesso nesse teu curso. E a gente vai para o intervalo. Já volta, não sai daí. Bom, o papo agora é sobre nutrição oncológica. E para conversar com a gente sobre esse tema, estamos com a nutricionista Fernanda Bortolon. Tudo bem, Fernanda? Olá, tudo bem? Bom, nutrição oncológica, eu te confesso que eu não sabia existir esse nicho tão específico para quem está com câncer e precisa ou, né, enfim, acha necessário ter uma alimentação focada nisso. E faz muito sentido, porque realmente cada vez mais a gente tem visto como o que comemos é importante para a nossa saúde como um todo. Então, como é que foi o desenvolvimento, em primeiro lugar, dessa tua especialidade, Fernanda? Bom, desde a faculdade, eu me formei em 2003, então já faz bastante tempo, eu já sabia que eu queria trabalhar com oncologia, então meus estágios eu sempre busquei nessa área, depois surgiu a especialização também, então eu sempre tive isso como objetivo. Por quê? Porque como assim, a gente é o que come, as nossas células, né, também se alimentam daquilo que a gente fornece para o nosso corpo. E durante o tratamento oncológico, principalmente, né, onde os pacientes apresentam muitas alterações nutricionais, seja pela própria doença de base, o próprio local da onde o câncer se desenvolve, também pode provocar algumas alterações nutricionais importantes. O local onde a pessoa tem câncer faz diferença para a criação de uma dieta? Sim, faz, principalmente tumores que são no intestino, no estômago, eles podem ter câncer de pulmão, que tem muita perda de peso, né? Eles acabam tendo um impacto direto na nutrição. Muitas vezes o sintoma pode ser a perda de peso, pode ser náusea, enjoos, né? Então, a própria local onde a doença está localizada, né, já vai nos dizer muita coisa também. Como é que costuma acontecer? Bom, não são dietas preventivas, elas são realmente focadas em melhorar a saúde, enfim, é um complemento ao tratamento, certo? Sim, sim, é um complemento. Hoje em dia a gente sabe que a prevenção é fundamental também, né? Que uma alimentação equilibrada, a prática de exercício físico, né, manter o peso saudável, isso também vai ajudar na prevenção de alguns tipos de câncer, né, que já estão relacionados com a obesidade, como alguns tipos de câncer de mama, câncer de próstata, câncer de intestino. Então, algumas dietas, né, podem ser preventivas, mas não que tu vá deixar de ter o câncer, ela vai ajudar a ser um fator de proteção a mais. Uhum. E também, né, falando sobre o paciente já com a doença, quando ele descobre a doença, o que leva algumas vezes ele buscar esse auxílio é por esses sintomas, né, que alguns tipos de câncer eles podem apresentar. E em alguns casos a gente precisa trabalhar, né, a alimentação focada nesse sintoma que ele está apresentando. Que esses sintomas que tu fala são esses exemplos de náusea? Náusea, vômito, diarreia, constipação, alteração do paladar também, né? Alguns tumores, eles provocam mais alteração do paladar, tu sente um gosto
um gosto alterado dos alimentos, saciedade precoce, né, que o paciente come um pouco e já se sente bem saciado, né, isso pode provocar também uma alteração do peso, né, e isso prejudica durante o tratamento, que o paciente que já chega com risco nutricional, com uma perda de peso, isso já tem um prognóstico pior, né, porque ele vai alterar a imunidade dele e isso tem um impacto também no tratamento. Normalmente as doses de quimioterapia elas são calculadas pelo peso do paciente, então se o paciente vai perdendo peso, essas doses também já ficam alteradas, né? Sim, e isso acaba fazendo com que o tratamento seja menos, não efetivo, mas vai ter que ir tomando doses menores e aí pode demorar mais tempo para conseguir. Sim. Implementar o tratamento. Agora, como é que funciona na prática? A pessoa vai lá, o paciente, e aí tu analisa qual é a primeira análise que se faz? A minha pergunta sempre que eu levo em consideração é aonde é o câncer dele e qual o tipo de tratamento que ele vai fazer. Porque alguns tratamentos, né, eles vão ter um impacto maior na nutrição. Como radioterapia na região nessa região gástrica, né, que pega estômago, intestino, né, então, e quimioterapia ou cirurgia também, porque o paciente ele vai fazer uma cirurgia, já perdeu peso, ele precisa estar com a imunidade boa, precisa estar com uma cicatrização adequada para essa cirurgia. E aí, na rotina dessa pessoa, desse paciente, o que costuma ser mudado na dieta? Eu não costumo fazer, no primeiro momento, né, muitas mudanças, porque já tem toda a ansiedade, né, tem todo o medo da doença. Então, eu trabalho sempre com pequenas mudanças de hábito, né, e tento adequar ao máximo com aquilo que o paciente já vem se alimentando e o que ele está disposto realmente a mudar, porque alguns eles não vão para mudar, né, eles vão porque precisam ganhar peso, precisam... né, de alguma forma suplementar essa alimentação, porque o que eles comem não é o necessário, né? E tem o inverso também, tem algumas pacientes que vão fazer o tratamento e são tratamentos que acabam levando ao ganho de peso também. Então a gente também trabalha assim, né, com o inverso também, para fazer essa prevenção, né, desse ganho de peso que pode acontecer. Tem algum item que seja já assim, chegou e bom, esse aqui já vai ser cortado? Eu nunca costumo trabalhar dessa forma extremamente radical. Não, vamos cortar isso, né? Mas o que eu sempre oriento para o paciente não é excluir coisas, mas tentar acrescentar mais alimentos, mais frutas, verduras, né? Que são alimentos que vão realmente fazer a diferença, que tem vitaminas, minerais, que fazem parte também da questão da imunidade dele, né? Cicatrização. Pois é, quais são os alimentos mais recomendados para uma dieta saudável? Bom, eu diria assim que tem os que são os top 10, né? Bastante frutas cítricas também por causa da vitamina C, bastante folhas verdes também, até por causa da anemia também, como brócolis, couve, espinafre, azeite de oliva também é um alimento super... Uhum. Super recomendado. Super recomendado. Peixes em geral, castanha, nozes, por causa do ômega 3, por causa do selênio, do zinco, né? Então, tudo que a gente prescreve, realmente ela tem um motivo do paciente estar usando, né? Ele vai usar alimentos ricos em zinco, porque o zinco vai ajudar na cicatrização, vai ajudar na imunidade também. Uma dieta rica em fibras também, para manter o intestino saudável, né? Agora, é interessante porque muita gente ainda não tem, talvez, a percepção ou desconfia de que, de fato, a comida pode fazer toda a diferença, não, claro, num caso de câncer, mas que ela tem um impacto muito grande no funcionamento do corpo, né? Sim, com certeza, porque eu sempre digo, né, é todo o nosso funcionamento, toda a nossa... A nossa orquestra, né, os nossos sistemas, eles funcionam, as células, elas funcionam, né, por aquilo que a gente coloca para dentro do nosso corpo. E se a gente só colocar
tranqueira, como a gente fala, alimentos que não têm nutrientes, né? A gente também vai, nosso corpo também vai responder dessa forma. Fernanda, a gente vê hoje em dia muitos casos de câncer, né? Talvez porque as pessoas estejam vendo, averiguando isso, constatando que tem câncer antes, talvez porque estão vivendo mais e aí tem mais tempo para ter câncer, ou porque talvez os casos estejam aumentando mesmo. Uhum. De que forma preventivamente é possível inserir a alimentação para quem sabe minimizar aí as suas possibilidades? Uma dieta, eu sempre digo, a melhor dieta é aquela dieta do Mediterrâneo, que é uma dieta rica em verduras, frutas, né? Ricas em cereais integrais, em carnes brancas, né? Então, essa é a dieta que até hoje foi mais estudada, né? Que realmente tem um impacto, né? Na prevenção de alguns tipos de câncer que estão relacionados com os hábitos de vida, né? Como câncer de mama, né? Não todos os tipos, mas alguns, câncer de intestino, câncer de próstata, né? E uma série de outros tipos. Então, a prevenção, ela é fundamental para a gente estar conseguindo manter um sistema imunológico, né? Saudável, para que não haja oportunidade do nosso organismo ter uma janela aberta para poder fazer essa alteração celular, né, de forma desorganizada, né, que acaba sendo o câncer. Que dicas tu pode dar? A gente sabe, claro, que qualquer dieta tem que ser prescrita por um profissional, tem que ser personalizada conforme as necessidades de cada um. Mas tem algumas dicas genéricas, assim, que tu possa dar para quem está nos assistindo, que de repente se viu agora com câncer ou está lutando aí algum tempo contra essa doença e que pode aplicar para tentar melhorar a sua saúde? A primeira dica até nem é alguma dica assim relacionada especificamente a algum alimento, mas para que as pessoas cada vez mais se conscientizem que não existe nenhum alimento milagroso que vai curar o câncer. E muitas vezes o vizinho, os parentes, familiares, como uma forma de ajudar, achando que estão ajudando os pacientes, eles acabam indicando, né, chás curativos, dietas curativas que muitas vezes podem debilitar mais o paciente, debilitar mais o seu estado nutricional. Então, para cuidar essas famosas fake news, né, que a gente vê aí, eu sempre procuro indicar também para evitar ao máximo alimentos industrializados, né, como pães, bolachas, biscoitos, que são dicas que isso vale para qualquer pessoa. Porque, sim, vale, na verdade, todo mundo deveria evitar, né? Para todo mundo, porque o que a gente precisa é nutrientes que vão fornecer um alimento adequado, né, nutrientes adequados para que o nosso corpo responda de forma adequada aos nutrientes. Então, consumir pelo menos 4 a 5 frutas diferentes ao dia, né, pelo menos 300 gramas de verduras, de vegetais, procurar o consumo de cereais integrais também, né, como aveia, que é um alimento super rico, né, castanha, nozes, amêndoas. E não precisa fazer grandes elaborações, né, demandar um cuidado, né, digamos assim, uma demanda para fazer preparações, receitas, né. Poxa, aveia dá para fazer um mingauzinho ali bem gostoso. Só que aí é que tá, né? Daí tem a questão do... Muitas vezes as pessoas não fazem porque, engorda. Então, é exatamente esse meio termo e o acompanhamento, claro, de um profissional que é importante nessas horas, né? Sim, usar frutas secas para adoçar, evitar o consumo de açúcar, né? Tirar o máximo que pode, né? O que não vai acrescentar nada pro nosso organismo. E tem também um outro efeito, que é o fato de uma alimentação saudável fazer a pessoa se sentir muito melhor, né? Com certeza, melhora a disposição, o organismo se recupera mais rápido dos tratamentos. Se tem alguma cirurgia, vai ajudar na cicatrização, ele vai ajudar a evitar muito cansaço, muita fadiga, né? Que acaba sendo um sintoma bem comum desses pacientes. E sempre tentar manter ao máximo, né, uma atividade física, mesmo que seja pequenas caminhadas diariamente, porque isso também vai estar fazendo com que o paciente se sinta mais, tenha uma resistência maior, consiga ajudar também na sua recuperação.
Então tá aí, super dicas de nutrição oncológica com a nutricionista Fernanda Bortolon. Sempre vale a pena dar aquela ajudadinha, né? Afinal de contas, alimentação é tudo. Fernanda, muito obrigada pela tua presença. Vamos pro intervalo, voltamos já já. Não sai daí. Ai, vamos. Bom, o papo agora é sobre alienação parental. Para conversar com a gente sobre isso, a gente tem inclusive aqui um pai alienado, é um termo estranho, né? Mas é o termo real, que é o Rafael Queiroz, fundador também da página no Facebook chamada Papais à Obra. E estamos com a advogada Vera Franzen, que trata, né? Advogada especialista em direito de família e também está bem, tá totalmente, bem a par não, né? Totalmente a par, afinal de contas ela trabalha com isso. Sobre esse tema que é bastante polêmico. A lei da alienação parental, não é, Vera? Já tem 10, vai fazer 10 anos agora. Exatamente, agora em agosto. Mas ainda há uma série de questões e nuances que complicam a aplicação dela na vida real, digamos assim. E para dividir com a gente essas dificuldades, o Rafael está aqui como pai que vive isso diariamente e inclusive está sem acesso, um acesso direto às suas filhas, né? Tem que passar por visitas... como é que diz, né? Acompanhar assistidas? Perícias, pois é. Rafael, eu queria que tu contasse um pouquinho como é que é a tua vida hoje, passando por essa situação. E de que forma, o que, que deve ser coibido também quando se fala em alienação parental? Porque tudo que diz respeito à vida familiar e aquele núcleo, muitas vezes as pessoas olham de fora e não conseguem saber exatamente o que acontece, né? E muitas injustiças acabam sendo causadas. Então, queria que tu desse o teu depoimento para dividir com a gente também. Muito obrigado. Primeiro, muito obrigado pelo espaço, porque é um tema relativamente novo a ser debatido assim, abertamente, publicamente, por se tratar de vara de família, algo muito pessoal, coisa muito íntima de famílias, né? Mas o assunto tem vindo à tona. Né? A alienação parental, para esclarecer um pouco, é todo aquele ato que, no caso, o cônjuge que detém a guarda das crianças faz, querendo com que a criança odeie o outro genitor, que não conviva com o outro genitor, e ela exercendo um papel autoritário, dominante sobre aquela criança, causando sequelas terríveis para a fase adolescente, para a fase adulta. Tu me perguntar sobre o que a gente poderia mudar. O sistema, por exemplo, o sistema jurídico hoje, nosso judiciário, a Vera vai poder falar muito melhor que eu, ele é muito deficitário nas questões de atendimento sociais a essas questões. Sobre os pais fazerem perícias, sobre as crianças passarem por perícias. Muitas vezes os pais são afastados do convívio dos filhos por falsas denúncias. Falsas denúncias de abuso sexual, falsas denúncias de abuso físico, falsas denúncias se locupletando da Lei Maria da Penha para simplesmente afastar o outro do convívio das crianças. É óbvio que também existe a alienação parental praticada por homens que detêm a guarda dos filhos, porém 90% das guardas de crianças no Brasil hoje são das mulheres. Então nós temos um sistema muito deficitário, um judiciário muito ineficiente, ineficaz para tratar do assunto, porque nós estamos falando de vidas, infância, e a infância se perde. Né? Todo aquele trâmite, todo aquele processo, vamos fazer perícia aqui, vamos fazer uma perícia com a criança, vamos fazer visita assistida. A visita assistida, para quem não sabe, é algo humilhante, é uma coisa ultrajante. É a pior coisa que um pai ou uma mãe pode passar com o filho. Numa sala horrível, num fórum, o fórum criminal, inclusive nós temos dois fóruns, nós temos o fórum bonitão, que trata de questões civil e outros assuntos, e o fórum criminal, que chama-se o fórum velho. Lá no fórum velho nós temos salas para estarmos visitando os nossos filhos na chamada visita assistida, com a supervisão de um estranho, né, um psicólogo ou uma psicóloga, sentado observando. Detalhe, os psicólogos hoje, na maioria, né, Vera, são terceirizados, um serviço tão importante, um serviço tão delicado, um serviço que tem um papel fundamental na vida de um ser humano, na formação de uma pessoa, ele é terceirizado.
Isso é brincadeira com a nossa cara. A visita ela não é nem feita na própria casa, então. Não, é feita em salas horrendas do fórum, com falta de estrutura total para receber os filhos, para receber as crianças, né? Todos no mesmo ambiente, numa sala de espera, e depois você vai para uma sala fechada. É alguma coisa assim que tem que ser trazido à tona isso. Pois né? Aí eu até vou fazer um gancho, porque tu falaste nesse dado que 90% dos casos acaba sendo o pai alienado, né, nessa relação. E claro, a gente está aqui tendo essa conversa de forma alguma querendo tomar partido em uma situação concreta, mas sim com o objetivo de trazer esse papo, né, à tona e conversar sobre isso, porque muitos pais podem estar em situações que nem sabem, né, que de repente têm direitos e estão se sentindo coibidos ou constrangidos após essa separação numa situação de alienação parental. E muitos pais desistem, né? Muitos pais acabam abandonando justamente essa luta, acabam optando por se afastar dos filhos por conta dessas complicações, da dificuldade que é lidar com o sistema judiciário hoje, né, sendo pai, sendo homem. Então, tem um documentário até que eu gostaria de recomendar, chama-se A Morte Inventada, tá? Um documentário feito no Rio de Janeiro, que trata sobre o tema de uma forma bem ampla, com tudo o que acontece, assim, com as sequelas, com as consequências na vida adulta, né, das crianças. Aliás, Rafael, depoimento de juízes, de promotores, falando inclusive sobre o afastamento abrupto do pai, da convivência dos filhos e a retirada muitas vezes de casa, ou afastamento até que se tenham laudos, até que se tenham decisões. E o judiciário não anda na mesma velocidade que os nossos filhos crescem. E nisso se perde afeto, se perde convívio, se perde cumplicidade, se perde proteção que tu tem que dar aos filhos. Né? Então, muita gente hoje é preocupada com o quê? A gente fala assim, eu não estou podendo ver meus filhos, as minhas filhas, eu estou com vício de assistir. A primeira coisa que as pessoas te falam, né, é como a rotulagem da Lei Maria da Penha. Fala, o homem responde a Maria da Penha, nossa, tu bateu nela? Não, eu estou me separando, e foi a forma que a minha ex-companheira, minha ex-esposa, encontrou de me afastar dos filhos. Como outros homens também falam, nossa, não estou conseguindo ver, não estou conseguindo visitar meus filhos. Mas tu não paga pensão? Filhos não são commodities. Filhos não são bens locáveis. Então, isso a gente está tratando de vidas. E isso ficou muito banalizado, ficou um produto. É um produto hoje judiciário. É a pensão, ou é o afastamento, e acabou. E filhos são propriedades de mães. A tua página no Facebook, que é a Papais à Obra, ela tem como objetivo exatamente discutir essas questões e de certa forma, também disponibilizar essas pessoas que estão passando por isso, de repente, auxiliar elas em busca das suas soluções? Sim. Nós temos uma associação nacional chamada ANFIPA, que é a Associação dos Filhos pela Igualdade Parental, que deu origem à minha página do Papais da Obra e uma outra página, uma página parceira que chama Sou Pai Não Visita, porque é outro termo que nós não concordamos com o judiciário, que pai, no momento que se separa da mulher, ele vira visita dos filhos. Né? Nós temos dia, nós temos hora, nós tornamos pais de pracinha, pais de lanche, pais de horário comercial e nós não somos pais. Nós não somos visita, nós somos pais dos nossos filhos. E a página ela foi feita para tratar do assunto, para discutir o assunto, para, entre outras coisas, entre outras bandeiras que a gente levanta lá, como não somos visitas dos nossos filhos, é a questão hoje em dia do abuso, da prisão de pais por não pagamento de pensão. Nós sabemos que o judiciário é totalmente permissivo com crimes, né? Cometeu crime, tem o direito, responde à liberdade, não tem problema nenhum. Agora, um homem que em dificuldade financeira ou desempregado não pagar pensão, esse é bandido e vai para a cadeia. Então, entre outras discussões, nós temos essa também, estamos levantando essa bandeira. Algumas nuances, a gente até prometi não entrar, mas eu só vou dar o subtítulo, doutora Vera. Ia ser polêmico. Esse ponto que é bem, bem polêmico, mas é uma discussão que homens e mulheres têm que ter, né? E eu uso muito o termo homens e mulheres de bem, porque a Lei Maria da Penha ela não veio para proteger a mulher. Né? Ao nosso ver, de muitos pais e muitos homens que sofrem com ela no âmbito de prejudicar o nosso convívio com os filhos, está nos demonstrando que ela não está protegendo efetivamente as mulheres. Sim. Ela está sendo usada de uma forma errada. Ela veio com um intuito muito bom,
Ela veio de uma dor muito incrível, né, dessa senhora, da Maria da Penha, só que ela não foi, como é que eu vou dizer, redigida de uma forma que fosse mais efetiva. Assim. Aí a gente entra também numa questão que, assim como a lei da alienação... Não, mas é interessante falar sobre isso, porque são leis relativamente recentes. Se a gente for considerar, aí que tem leis que são super antigas, então também, né? É toda uma cultura que tem que mudar. Agora, aproveitando essa questão da lei, da alienação parental, né? Vera, eu gostaria que tu explicasse para quem está nos vendo exatamente o que caracteriza uma alienação parental. Bom, em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui, novamente participando com o Rafael desse debate tão importante. Como tu bem já disseste, né, é uma lei que está aí em agosto fazendo 20 anos. Então, muito embora seja uma discussão e uma legislação foi normatizado há 20 anos, essa discussão vai ser 20 anos. Uhum. Né? Na verdade, isso... não é uma discussão que se desconhece no meio das famílias, né? Mas ultimamente com mais evidência que a gente tem visto isso aportar as ações no judiciário. E a lei que dispõe sobre alienação parental, ela dispõe algumas situações, né? É uma dinâmica social com algumas situações específicas previstas na legislação, mas que também... dá ao juiz a possibilidade de detectar determinadas situações que vão além da legislação, daquilo que está especificamente na lei, né, mediante o auxílio de peritos e da área da assistência social, da saúde mental, como assistente social, psicólogo, psiquiatra, enfim, uma série de profissionais, porque a ideia é trabalhar com uma equipe multidisciplinar para detectação destes atos de alienação, que vão desde denegrir a imagem de um pai ou de uma mãe, de um genitor, e isso são práticas que são cometidas pelo pai ou pela mãe, por avós ou por terceiros que estão com autoridade sobre a criança, né? Dificultar o direito de convivência entre um pai ou a mãe, né? Não deixar com que o genitor ou um ou outro participe ativamente das tomadas de decisões desse filho, seja escolares, médicos, enfim, atividades extracurriculares, né? Que dificulte a convivência e a participação deste genitor da vida da criança ou do adolescente. Então, novamente, a gente tem situações bem pontuais na lei, que ela não é taxativa, ela é exemplificativa, e junto a isso, a lei confere ao juiz o poder de, auxiliado por equipe multidisciplinar, fazer uma avaliação pontual de cada caso para detectar estes atos de alienação. Né? E aí, com as suas consequências, obviamente, que são inúmeras lá, dispostas na legislação específica, que vão desde a declaração de alienação parental, né, com advertência pelo magistrado, a aplicação de multa, a obrigatoriedade de tratamento psicológico, né, ou biopsicossocial, enfim, do genitor alienante, né, e também até a suspensão da autoridade parental, que aí são em casos mais graves. Uhum. Bom, fica o alerta, então. É um assunto que, sim, tem que ser debatido e, com certeza, tem muita gente que, de repente, passa por essa situação e nem sabe. Então, uma opção é buscar mais informações na página do Facebook Papais à Obra e também procurar o seu advogado. Exatamente, né, sempre é importante o acompanhamento, a orientação por um profissional jurídico, né, que vai encaminhar certamente essa pessoa que está passando por essa situação a outros profissionais, porque o advogado nesta área é importante não trabalhar sozinho, né, se valer, sim, de uma equipe multidisciplinar. Realmente cada caso é um caso com todas as suas peculiaridades. Exatamente. Queria agradecer muito a presença razão, de vocês. Né? Exato. Sempre. Não, e é sempre bom estar calçado ali com alguém que sabe o que está fazendo. Exatamente. Né? Obrigada pela presença. Boa sorte no desenrolar das tuas questões. A gente vai para o intervalo ali e já volto. E a gente vai ficando por aqui nesse alto astral que é o Virou Moda para começar a sua semana muito melhor. Amanhã estamos de volta e eu conto com vocês, claro. Beijo!